A nossa sociedade precisa se transformar por meio da inovação. Quem cria e coloca a mão na massa precisa ser o protagonista dessa transformação. O Prêmio Antunes Severo é reconhecido aos profissionais de marketing e vendas que inovam e transformam todos os dias o mercado. Você, inscreva seu case pelo site advbsc.com.br até dia 15 de outubro. Prêmio Profissional de Marketing e Vendas Antunes Severo. O protagonista é você. Realização ADVB Santa Catarina.